volta aí com vocês para estar trazendo mais um voo. Esse voo top demais, pessoal. Encontramos esse lago aí. Pretendemos voltar aí, pessoal. E nós vimos bastante peixe aí. Acredito que seja um lago lotado de peixe. Nós conseguimos ver à beira da água aí vários peixes andando em volta aí do lago. E pessoal, esse local aí é perto de Guapimirim, é bem próximo a Guapimirim, é divisa, né, entre Guapimirim e Cachoeira de Macacu. Vocês vão ver quantos lagos lindos que tem nesse local aí, pessoal. Eu fiz um voo aí bem alto, mostrei bastante essa região aí. Acredito que vocês vão gostar desse voo aí, pessoal. Ficou um voo bem interessante, deu para captar muito desse local aí, pessoal. Mas pensa num dia quente, foi esse dia aí, tá bom, pessoal? Continue aí assistindo até o final, deixa um comentário, curte, e se não for inscrito, se não tiver inscrito, se inscreva no canal, pessoal. Obrigado aí e bora pro vídeo. Não vou ficar falando aqui não, vou deixar vocês assistir esse voo maravilhoso aí.